Olá pessoas, tudo bom? Eu fiquei muito tempo sem postar vídeo, eu confesso. Estou falando baixo porque meu irmão está dormindo. Então tem que falar baixo. Mas é basicamente para explicar algumas coisas, por que eu parei de fazer estúdio vlog. Na verdade eu não estava nem estudando, na verdade. E porque eu tive muito estresse, mas o pouco que eu estudei eu gravei para vocês. Então é isso. Em julho eu fui para um aulão de redação. Foi muito legal, gravei um pouquinho aí veio. Você quis dizer com fisiológica? Galera, toda vez que eu falar fisiológica, será que se eu analisar e falar assim, a Suíça é o caramba, eu quero pô, ficar uma semana, sei lá, na cachoeira, né? Nunca desejei isso que a Mariana aqui. Entendeu? Você precisa saber quem é você. Só que existe um problema de identidade, então, hoje em dia, né, Thalita? Aí depois desse aulão que foi incrível, eu estudei na biblioteca. Ai, gente, mas eu tenho que explicar um negócio. Eu tinha o meu cantinho de estudo, como vocês sabem. Mas eu tive de novo um problema com o ex-inquilino em relação à luz. A luz está no nome dele, então se ele não paga a parcela que ele está devendo de uma outra casa e da casa que eu tava, eles cortam a luz mesmo eu pagando a minha parte. Então eu tava pagando tudo certinho, a minha parte, chegava a conta de luz, eu pagava, mas faltava a parcela que ele devia pra Light. E ele não pagou, tentei conversar, ele só falava que ia pagar, mas não pagava. Resultado, eu estou sem luz. Lá, acabou que eu trouxe tudo de volta, tava muito mal, fiquei muito mal, ainda tô um pouco mal. Mas tá passando e eu fiquei muito chateado, porque é muito ruim quando você perde uma coisa que não depende de você. É horrível. E tentamos vários acordos, nenhum foi feito. Como tá no nome dele, só tenho que aceitar. Então voltei, até mostrei a minha volta, vou deixar passando aí agora. Oi. Oi, pessoas. Hoje é segunda-feira. Acabei de chegar aqui na porta do escritório do antigo, né? Pra quem não sabe, não sei se vocês acompanharam o primeiro vídeo, mas eu mostrei pra vocês que tive problema com o inquilino antigo. Tentei fazer tudo, mas não rolou. Aí eu tenho que voltar pra minha casa de novo, naquele inferno de novo. E agora eu tô esperando meu irmão. Chegou. Chegou. Aí eu fiquei muito desanimado, nem fiz mais história de vlog por causa disso. Quando eu chegar lá, arrumar tudo bonitinho, eu mostro pra vocês e converso de tudo que aconteceu. Vamos, você tem pra tirar foto não? Pronto. Já peguei tudo, ó. Vou voltar pro meu cantinho. Tá até sujo. Mas olha a diferença de como era e de onde eu voltei. Do pó vieste, do pó voltarás. Ah, nem mostrei. Se você acompanha os vídeos, né, sabe que eu gravei num cenário novo e é aqui, ó. É aqui que eu gravo. Bom, é DJ, né? Como eu disse. Aí eu boto esse fundo aqui, eu pego essa mesa, boto pra cá, boto essa cadeira pra cá, ligo o pisca-pisca aqui no fundo e aqui na frente e dá o efeito. E aqui é onde eu vou voltar a estudar, ó. Nesse espacinho. Então é isso, vou arrumar aqui as coisas e já volto. Foi isso aí, agora eu estou de volta aqui na minha casa. Todo dia uma oração para estudar. Irmã, seu forninho. A ordem dos fatores não altera o produto, porque o verbo é verbo transitivo direto. Ele... Olá, hoje é terça-feira. Acabei de assistir uma aula de redação de vírgula. Eu percebi que minha redação do ano passado ela foi muito ruim por causa da vírgula. Eu falei, ah, hoje eu vou estudar vírgula. E é isso. Agora eu vou assistir. Acho que vou fazer exercício, não sei. Hoje eu não tô muito animado pra estudar não, confesso. Mas o que eu for fazer eu não vou contando pra vocês. Essa casa aqui virou quase um estúdio. Então, é tentando dia após dia tentar fazer as coisas, mas eu tô estudando. Eu fui pra Niterói, fiquei uma semana lá e estudei, estudei, estudei. Até acho que até gravei algumas coisas. Se tiver gravando, vai passar. Se não tiver, confia. Latifundiária brasileira, o nosso agronegócio, ou seja, essa instituição tão. E aí, o que que você vai ter nesses atormentos? Uma grande pressão pública sobre isso. E aí, o que que vai ocorrer?
E aos poucos eu tô tentando tomar a rotina de volta de estudo. Eu realmente fiquei muito tempo sem estudar, porque por causa desse estresse eu ficava chateado, não queria fazer mais nada. Mas é isso, gente. Agora bola pra frente. Vida que segue. E vamos tentar dar o nosso melhor. Só fiz esse vídeo mesmo pra explicar pra vocês como é que foi, um pouquinho dessa loucura da minha vida. E dizer que nos próximos dias vai ter estúdio vlog. Eu pretendo fazer estúdio vlog com mais conteúdo. Só compartilhando as coisas com vocês mesmo. Tá bom? Então é isso. Um beijo. E até o próximo vídeo. Eu tô meio pra baixo, não vou negar não. Mas a gente superar todos os dias. O que é mais difícil. Mas é isso. Beijo. Até o próximo vídeo, eu vou voltar mais alegre.